Olá pessoal, bem-vindo, sou Dan Robson. Hoje eu vou trazer mais um vídeo aqui sobre masmorra com a build da sombra do Demon Hunter, ok? O que eu fiz aqui umas alterações, tá? Tem um pouquinho de trabalho aqui, é a terceira tentativa de fazer aqui. E eu percebi que ele gasta um pouco de recurso, né? E eu vou estar deixando aqui, ó, preparação, algumas coisinhas aqui para recuperar recurso, para não ficar... Eu acho que aqui, praticamente aqui, ó. Ó, ele tá recuperando sozinho, beleza. Mata o bichinho, recupera. É isso mesmo. Eu vou tentar fazer aqui e vou ver se eu consigo sem atacar nenhuma vez aqui. É um pouquinho chato isso aqui, viu? Acho um pouquinho chato. Eu tenho que bater no bicho e não posso errar nenhuma vez. Mato 20, aí ele tem que fazer matar 20, depois faz de novo, mata 20. E vem um boss, vem um bichinho aqui sempre junto. Vem aqui, bateu, ó. Não posso errar, tá? Ok, não posso deixar os bichinhos. Tem que matar. Basicamente tá bem assim. Mata 20 deles. Como o dano tá forte, então basicamente tá indo. Tem que contar 20, né? Fala 20, vamos ver. 1, né? 1, 2. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 6, 7, 18, 19, 20, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Vê se tem nenhum bicho ali. 9, 10. Vamos lá. 11, 12, 13. Você conta aquele bicho? Vamos ver. 14, 15, 6, 7, 18. 19, 20. 20? Ah, vou aqui no ponto. 1, 2, 3, 4, 5. Como é chato isso? 6, 7. Vamos correr um pouquinho aqui, né? 8, 9. Parece que tem mais bicho pra trás lá. Ah, tinha um bicho lá. Separa, não. Tá, ali eu limpei tudo, né? Vamos lá. Ih, perdi a conta. Mas acho que só matar, eu não posso errar aqui. Vamos lá. Você tá aqui. Ih, sei que eu vou ter no lugar certo. Matei você. Só que eu tenho que dar uma saidinha, porque eu vou dar sombra e ele mata perto, viu? Aí. 1, 2, 3, 4. Foram 4 ali já? Tá indo, gente. Vamos ver se eu consigo. Vou ficar aí. Um aqui. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Aí você não conta. 13, 12. 12, acho que foi. Vai longe não. 2. Aí. É isso? Isso, né? Agora eu vou, pular aqui. E aí? Falta quantos bichos falta aqui? 47 bichos ainda? Eita, cadê os bichos dessa porcaria desse mapa? Um minuto, gente, um minuto. Deixa eu ir primeiro pra cá, depois eu volto, olha. Ó, tinha um bicho aqui. Quero esse aqui. Faltou quanto? 22 bichos. Ah, eu tenho quantos segundos? Vai, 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 vai. Vamos rápido.
Vamos lá, mais um pouquinho, gente. Mais um bichinho aqui. Falta quantos bichos? 36 segundos. Quantos bichos tem? 12. 12. Dois bichos. 20 segundos, falta um bicho. Aí volta um. É, vai! É você, só que falta. Foi ali no talo. Ah, não cumprido! Ah! Que bosta! Desacelerar os. Desacelerar 45 inimigos com seu poder das sombras. Ah. Eu não desacelerei? Como assim? Tá aqui, ó. Vamos lá. Desacelerar. Mas não tá ativo. Poder das sombras. Ele tá sempre ativo. Cadê a escuridão? Reduz. Reduz a velocidade do movimento dos inimigos no raio de 80. Será que eu tenho que fazer isso aqui? Ah, vamos ver. Acho que tem pra toda hora isso aqui. Será que eu tenho que ficar apertando isso aqui? Vamos ver. Se for... acho que eu tenho que apertar junto com isso aqui. Vamos ver se vai ser isso mesmo. Becker, vamos lá. Que chatinho, gente. Ai, não acredito que eu tenho que fazer isso de novo. Isso, né? Bom, matar os bichos tá mais fácil agora. Só que eu tenho que desacelerar eles com meu poder sombra. Olha lá, desacelerar 25 inimigos. Tá, vamos. Agora eu posso errar aqui, ó. Que uma hora eu fui pra trás e voltei, né? Mas deu certinho. Eu tenho que fazer o quê? O assalto mortal, será? Eu tô meio no tempo ali, né? Travado, né? 21 inimigos. Por isso a sombra tá cheio ali. Ela não é. Não, vou pegar uns dois botões junto. Na dúvida. Pera aí, tem naquele cantinho ainda. Vixe. Só que o salto mortal ele tá gastando muito recurso. Tá. Vamos ver aí como tá o tempo, gente. 20. Tem 2 minutos. E tem aquele cantinho aqui. Falta 6 inimigos acelerar. Bom, pelo menos eu consigo já... Cadê? Já que eu tenho... 4 bichos também. Vamos ver se eu tenho tempo... Eu tenho tempo... 2 minutos pra fazer isso. Aqui... cantinho aqui, né? Que eu tenho quanto? Um minuto e pouco.
Eu vou primeiro aqui pra baixo. Depois eu vou. Beleza, subindo. Tem 27 bichos, né? Quanto tá o meu tempo? Tenho 54 segundos. Mata 11 bichos. Estão ali, né? Se eu não deixei nada pra trás. Espero que não, né? Falta um. Ih, acho que deu, né, agora, né? Ah, agora foi, gente. Oxa, eu tinha que usar. Mas foi chato, meu, pela segunda vez. Bom, aqui vou mostrar pra vocês como que foi. Você viu que foi sofrimento, meu, isso aqui. Olha só. Vamos lá, vamos mostrar agora. Bom, resumindo, né, gente? Vamos lá. Aonde que está o mapa da sombra? Olha só o mapinha como que ele é. Cara, vem pra cá, desce, roda aqui. Eu tinha feito isso aqui, ó. É que aqui também não tem muita opção, né? Vem pra cá, roda pra cá, volta. Depois aqui faz um carambolê, vem pra cá, roda um pouquinho aqui, vem pra cá e vem cá. Tem que seguir esse mapa aqui, tá, gente, ó. Beleza? Aonde está? Ele está onde aqui? Vamos pegar aqui, ato 5, tá? Ufa! E, opa! Vamos lá de novo. No ato 5. É onde o caminho de matar o Mortael é onde você vai achar a masmorra da sombra. Esse aqui foi chato, gente. Beleza? Vem pra cá, ó. Tá? Eu já fiz lá, então você vai vir pra cá, pra trás e vai pro Mortael. Agora eu vou mostrar a build, né? Que eu fiz uma salada, mas funcionou. Vou mostrar a buildzinha aqui de como foi. Eu senti um pouco o meu recurso foi o gasto, né? Você viu que uma hora que tava terminando de pôr das sombras, tudo. Então eu coloquei aqui, ó. Capa das cinzas, tá? Mesmo colocando aqui esse de fogo, né? Então eu coloquei. Ah, uma alvorada, podia ter tirado essa alvorada aqui. Mas deixa aqui, ó. Aí você vai ao critério de vocês, tá? Coloquei outra coisa nada a ver aqui. Que aqui é a build atual da sombra mesmo, né? Então, capa das cinzas e o anelzinho aqui adiloso para receber menos dano. Beleza? Isso aqui não tem muito segredo aqui, não. A build da sombra, tá? Você vai colocar lá bonitinho. Esse empalamento aqui, ó, tá vendo, ó? Eu esqueci de dar esse salto aqui. Eu tinha que matar e pular para poder não ter tanto gasto. Eu se sinto aqui corrente das sombras. Bicho das sombras aqui, belezinha. Anel, coloquei qualquer anel aqui, tá? O anel eu coloquei com redução de cooldown ali, ó, tá vendo, ó? Reduz a recarga. Outro rei, ó, reduz o custo. Reduz o custo, tá? Então você não tem muito dano lá. São anéis, você viu que tudo primeiro, mas é o que eu tava jogando todos com 1500 paragon. Aqui também, ó, vendo? Aumenta a geração de ódio, coloquei aqui, tá? Aumentar um pouquinho o ódio e disciplina. Arminha, você tem que usar uma arminha de uma mão. Porque o parlamento, pode perceber lá, o parlamento só funciona se tiver equipado com uma arma, tá? Você não precisa usar essa arma necessariamente, tá? Você pode estar usando uma outra arma aqui que ele também funciona, tá? Você vem aqui, ó, tá? Ou você pode também estar fazendo o seguinte, se você não tiver essa arma aqui, você faz uma, o seguinte, como que vai fazer uma arma boa, tá? Então você vem uma dica pro pessoal que tá jogando de parlamento aqui, ó. Você vem aqui no ferreiro, ó, dá exemplo, ó. Compra ali, ó. Vamos comprar aqui 10, só pra você fazer, ó. Compra 10 arminha, tá vendo? 10 espadinha, 10 adaga, tá? Comprou 10 adaga, você vem aqui, ó, no ferreiro. Comprou o Kublikanai. No Kublikanai você vem aqui na página 3, tá? Preenche. Tá? Já veio, ó, tá vendo? Então, ele não é uma arma muito fácil, porque o que acontece? Só tem dois tipos de armas de adaga, né? Foi, ó, vou fazer as 10 aqui pra vocês verem, ó. Tá? Vou ver até uma ancestralzinha aqui. Qualquer uma dessas aqui você pode tá... Você pode pôr no cubo também. Uma delas, tá? Pega aqui, ó. Pode fazer, pode ver que eu vou fazer as 10. Não vai vir nenhuma outra sem ser essas duas. Tá? Vamos aqui de novo lá. Fazer mais essas 3 que faltam aqui. E a minha primeira eu vou conseguir fazendo aqui no cubo de Kanai. E vou aí bastante, viu? Pode perceber, ó. Tá? Foram 10 armas, tá? Olha aí, ó. 10 tentativas. A gente teve o quê? 3 dessa e o resto tudo lixo. Beleza, gente? Bom, aqui vocês perceberam que tudo tranquilinho, né? Das sombras, tá? Os anéis, não tem muito segredo aqui. Vamos mais pra passiva aqui, tá? Aqui o mojo, ó. A aljava, você põe uma, qualquer uma que dê pelo menos uma regeneração de ódio, né? Bom, empalamento, você pode estar escolhendo aqui. Eu usei de fogo a capa das cinzas, tá? Que é o principal. Tá, porque a sua arma só funcionar, o seu set só funciona se você usar arma de uma adaga de uma mão, tá, gente?
Ele não funciona com outro tipo. Ou uma espadinha também, você vem aqui, ó. Eu devo ter uma outra espada aqui também. Vou pegar aqui, ó. Tá? Ó, posso usar essa aqui também, tá? Posso usar essa aqui também, ó. Beleza? Então ele só funciona com uma espadinha lá de uma mão. A boladeira acabei nem usando, que é pra gerar um pouco de disciplina. Não precisei. Mas você põe ali no tiro 2. Eu pus tiro 1 do mouse. Empalamento, tiro 2 do mouse. Que é o da esquerda empalamento. E da direita eu coloquei o boladeiro aqui. Tá? Preparação eu coloquei aqui para punição, para gerar um pouco de ódio também. Tá? Pra gente encher o ódio aqui, para não ficar pouco. Salto mortal eu pus aqui. Eu fiz besteira aqui também, tá? Você pode pôr aqui o cabalhota para gastar um pouco menos. Ou o próprio trilha de cinzas, né? Porque eu tava lá usando capa de cinza no cubo canai. Marcado para morrer, também não teve muita diferença, tá? E por as sombras, como ele usa todo, né? Então eu pus isso aqui, ó. Deixa essa runa aqui, porque que eu fiz? Qual foi o macetezinho, né? Era assim, eu dei empalamento, pum! E eu usava primeiro o poder sombra e dava empalamento. Tá dando um stun nele, entendeu? Deveria ser automático, né? Mas eu fiz isso daqui. E deu certo. E depois que temos as nossas. Opa! Nossas passivas aqui. Pera aí. Vamos lá. E aqui embaixo, tá? Que eu coloquei. Abater os fracos. Emboscada. Isso aqui que acaba não usando, né? Porque eu tenho que dar um hit e matar, né? Armadilha aqui também, ó. Isso aqui, tudo que eu fiz aqui, tudo errado, tá? Mas tudo bem. Aqui você pode estar usando aqui outro tipo de configuração. Mas, gente, assim, é uma build mais simples de matar. Mas, assim, qual o fundamento dela, da masmorra? É você dar um hit, né? Você usar o poder das sombras pra desacelerar o inimigo e dar um hit pra matar ele, entendeu? E você vai matar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, até 20, sem errar. Se errou, ele queima ali. Beleza, gente? Deixa o seu likezinho, seu comentário, aperta o sininho lá. Semana que vem eu volto aí com mais um vídeo do Diablinho ou outros jogos da Blizzard. Mas, pessoal, um abração pra todo mundo aí e até a próxima. Valeu!